Gente, olha o que aconteceu. O guarda-roupa acabou de desabar. Eu tava guardando as roupas, eu tava dobrando aqui mais meninas. Gente, olha a situação. O bicho desabou. Gente, meu pai do céu. Olha que quebrou. Gente, que o negócio quebrou. Olha. Caiu, caiu. Sim, gente, esse guarda-roupa aí que desabou era meu. Quem tava no vídeo era eu, arrumando tudo com muito carinho, dentro da minha possibilidade. Como vocês viram, aí era uma casa bem humilde. Ainda é uma casa bem humilde, mas hoje tá bem melhor. E nesse exato dia, o guarda-roupa desabou com tudo. E eu só tinha esse guarda-roupa pra guardar minhas coisas. Fiquei desesperada, rindo de nervoso. E é isso. E hoje, justamente, estou aqui organizando meu guarda-roupa. E me lembrei desse dia. Que eu fiquei desesperada porque tudo quebrou, desabou de guia agora. Mas no momento certo, Deus preparou tudo novo na minha vida. Tenho aí vários vídeos no YouTube contando minha história, contando tudo o que aconteceu na minha vida. Em 2 meses, Deus transformou minha vida completamente. E eu sou muito grata por isso. E eu, uma coisa que eu não gosto de fazer é organizar guarda-roupa. Mas hoje, lembrando de tudo o que aconteceu, que hoje eu tenho aqui meu guarda-roupa bonitão de 8 portas, maravilhoso, que dá pra organizar tudo. Eu sou muito grata porque, né, exatamente aquele dia tudo desabou e eu não tinha onde botar nada, fiquei desesperada. E é isso, a gente tem que viver os piores momentos de nossas vidas para viver o melhor de Deus e agradecer, sempre lembrar por isso. Deus toca ali no fundo do nosso coração quando a gente pensa em reclamar. Deus dá aquele toquezinho assim no nosso coração, diz assim: ei, reclama não, tu lembra de onde eu tirei? Tu lembra do desespero de que tudo caiu, tudo desabou na tua vida? Enfim, hoje eu tenho motivos para agradecer e tenho onde organizar tudo no meu quarto maravilhoso hoje. É o mesmo quarto, tá? A gente é o mesmo quarto que tudo aconteceu, que tudo desabou. E no mesmo lugar, Deus me honrou e tá me honrando. E é isso. Curta, comenta aqui, compartilha para mais vídeos do canal. Grande beijo, não esquece de me seguir.